Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robbins, antes de mais nada, deixa aquele like, não custa nada de graça, gente, é tranquilinho, gente, vamos aqui continuar aquela saga, fazendo assim, são três vídeos, né, na verdade, como se construiu uma melee. O seguinte, eu vou mostrar hoje, aonde vai, ó, lembra dos vídeos anteriores, eu mostrei onde farmam esses mods, tá, não vem me perguntar, eu vou deixar o encarte final aí depois pra vocês, tá, ó, gente, aonde se dropa essa postura, ó, Gemini, ó, vou marcar aqui, ó, mas não esqueci, ó, Gemini, que até eu esqueço, ó, Mini, que é o mod, e o Berserk, beleza? Berserk é mais fácil, Berserk. E eu também, se você entender, como que você consulta, gente? Presta bem atenção naquela lochinha aí. Ó, é o seguinte, ó. O que falta pra gente? O Gemini, que é a postura, e o Berserk, que é pra se deixar mais rápido. O que você vai fazer, gente? Ó, presta atenção. É que tudo bem que às vezes a pessoa não tem, né, o acesso, mas a gente já mostra pra vocês aqui, ó. Seguinte, vai vir nessa maquininha aqui, tá? Codex. Que é, o Codex, pra você entender, é como se fosse o nosso Google do jogo aqui, beleza? Ó, o que é o universo, tá? Vamos procurar um mod aqui, ó, Berserker, ó lá, Berserker. Vou escrever Berserker aqui, ó. Berserker, tá aqui, ó. Clique nele, certo? Aqui, ó. Olha aqui embaixo, gente, ó, presta atenção, ó. Vamos por aqui, ó, Anciente Corrompido. Certo? Ó, esse é da onde dropa, tá? É o inimigo, ó, Anciente Corrompido, beleza? O que você vai fazer? Você vai vir aqui, gente, ó, é muito simples. Facções, aí você vai vir aqui, ó. Anciente Corrompido. Esse aqui, ó, beleza? O que é legal, gente, ó? Ó. É facção, Euroquim e tal, análise de, vamos ver, região, Void, presta atenção, Void, ele vem lá em Void, então é o seguinte, lembra, faz Anne, sobrevivência Anne, e é o que a gente vai fazer lá, ó, o que vai dropar? Dropa Endo, dropa também esse Maglev, ó, Berserk, tá, e Quick Ting, tá, os dois modos são muito bons, beleza? É um mod, é tipo um mod mais raro, seria mesmo com esse relíquio, ó, drop Bronze, tá, que é fácil, drop Prata, tá vendo, vem Endo e tal, e o drop Dourado, tá vendo, mesma coisa, ó. E aqui, ó, possibilidade, fossilizado, tá vendo? Beleza? Aí eu não sei muito o que é, unidade de corpo a corpo pesado com uma aura reduz o dano recebido dos aliados. Bom, esse aqui é um bichinho. Vamos agora pra nossa postura. Ó, tem aqui, ó, Gemini, né? Gemini, aqui, ó. Gemini Cross, beleza? Ó lá, Moa, aqui, ó, Moa Corrompida, beleza? Vamos lá, Moa Corrompida, vamos ver se a gente tem lá. Vamos ver também aqui, ó, facção, vamos lá, Moa Corrompida, aqui, ó, Moa Corrompida, ah, tem duas Moa Corrompida, ó, essa que a gente quer, Moa Corrompida, olha o que ele tem ali, ó, olha lá, Gemini Cross, é um drop prata, tá aqui, tranquilinho, tá vendo, vendo e tal, e vem Bleed, ó, onde que ele dropa também, região Void, então quer dizer, Anne, você pode pegar os dois mods, show de bola, agora, ah, vamos aproveitar também, ó, e vou mostrar as builds que eu fiz a Crone, a gente vai testar elas, tá? Fica aqui até o final do vídeo, não custa nada, gente. Não custa nada, é de graça. Ó, é o seguinte, ó. Eu fiz uma build, tá? Pra gente testar status normal. E eu copiei a minha build da minha própria Crone Prime, tá? Ó, pode ver aqui, vamos ver que temos aqui, tá? Eu só usei os mods, beleza? Aqui a gente tem o quê? Não coloquei o mod de alcance, tá? Aqui mais tranquilo pra você montar. E aqui da Prime, ó. Tá? O único diferente foi isso, ó. E também esse Sovereign, é isso aí. Vamos lá, vamos ver a única dropa aqui, ó. Sovereign. Nome estranho, né? É, rapaz. É, vamos lá. Bom, de novo aqui. Vamos clicar nosso universo, tá? Vamos lá, aqui de novo, ó. Sovereign, né? Sovereign. Olha, beleza. Aqui, ó. Aí já é diferente, ó. Heavy Gunner Curva. Heavy Gunner Curva. E Heavy Gunner Tusk. Tem Tusk, Heavy. Vamos lá. Vamos ver aqui na facção. Como que é esse aqui, ó. Heavy Gunner Curva, né? Ele falou curva. Tusk curva, tá vendo? Ó lá, beleza. Vamos ver se tem curva aqui. Deve ser na curva, né? Com certeza, né? Ó lá. Análise regiões, fortaleza curva, tá? Beleza? Ó, aí é o drop dele, ó, Sovereign Outcast, beleza? E aqui, Tusk também é curva? Não, da terra, ó, vem na terra. Vem na terra, interessante, região terra e... é, terra, ó. Tá. Não é na terra ou da curva, interessante, gente, ó, tá vendo? Na terra, ó, regiões terra. Pô, você quer cair lá, beleza? Quem quiser fazer curva... Agora eu não sei se é que eu vou ali mesmo. É a mesma coisa, ó. Tá drop dourado. Beleza. Ó, é o bichão como que é. E o outro é esse aqui, ó. Tá? Beleza? Quem tiver com pouca. Quem não tiver liberado curva aí assim, ah, mas onde que é curva? Vem, eu vou mostrar pra vocês onde que é curva, tá? E aí agora a gente vai pro fight.
Vou deixar o meu jogo solo aqui, ó. Vou deixar aqui, ó, no modo aço, tá? Onde vem curva, gente? Você tem que ir liberando aqui, ó. Ele fica, é um satélite que ele fica, tipo, ele pode estar aqui, mas ele pode estar mudando, tá? Então você pode fazer aqui ou fazer terrinha. Beleza? Show? Tá? Faz missão de sobrevivência, que é mais fácil. Beleza? Acho que na Terra não tem. Vem aqui em curva, faz missão de sobrevivência, que vai ser mais fácil. Beleza? Vamos ver se tem sobrevivência aqui, ó. Assalto, defesa móvel, extermínio, resgate, espionagem, sobrevivência. Faz isso aqui. Eu acho que é só esse aqui, né? É, sobrevivência. Beleza? Agora vamos testar nossa arminha aqui. Bom, aqui já encerra aonde vocês vão estar farmando, tá, toda a sua... seus mods. Vamos lá. Então o que a gente vai fazer, gente, ó. Eu vou partir pra duas possibilidades. Tem uma que eu fiz aqui. Tava brincando aqui pra colocar Whip Round, Escudo de Overload, Pressure Point, entendeu? Dá pra brincar. Aumenta mais o dano aqui ainda, quer ver? Ó? Se eu jogar um Prime, Pressure Point, né? Aqui, ó. Vamos ver, ó. O negócio fica tipo... Só que não tem alcance, né? Eu talvez eu me abdicaria daqui, mas só cabe 10. 10. Eu tiraria, sabe o que eu tirei daqui? Talvez eu tirei o Whip Rounds. Ó, isso é interessante, ó. Talvez eu tiraria o Whip Rounds aqui. Eu faria o seguinte: eu tirei o Juveloso, colocaria. Faria dessa maneira aqui, gente, ó. E eu acho também que dá o resultado, ó, quer ver? Vamos fazer uma brincadeirinha aqui, ó. Eu vou deixar alcance. Eu não gosto de ficar sem alcance, ó. Parece que fica faltando alguma coisa aqui. Vou colocar um mod, aquele lá de 9 de status, né? Deixa eu ver se consigo colocar mais alguma coisinha aqui. Aqui. É, pode ser isso aqui, ó. Me aumenta. É, isso aqui vai ser legal, ó. Porque aí ele ficaria com mais status. Vamos ver como nossos status, como tá aqui. Critical, solo, status, 52%. Não é o ideal ainda, tá? Tá um pouquinho baixo. Poderia ser um pouco mais alto. Mas tá bom, tá? Eu vou fazer com isso aqui primeiro. Que essa aqui eu já acho que esse aqui vai dar bacaninha, beleza? Essa é a que eu indico pra vocês. Depois, se quiser dar uma pausa no vídeo, gente, vocês testam essa daqui, tá? Mas, e essa aqui também é legal. Essa aqui é mais pra quem não tem mod, tá? Então essa aqui seria a basicona pra tá fazendo uma clone show de bola, tá? Essa daqui, gente, mata bem, tá? Beleza? Ó, e também vou te mostrar também aqui, vamos fazer uma comparativa com relação à própria clone Prime, tá? Vamos lá. Clone Prime. Ó, o que a gente tem a mais dela? Olha lá. Ataque solo, é bastante, ataque deslizante, chance crítica foi de 10% pra 22%, tá vendo? O que a gente tem mais? Status de 20% foi pra 34%. O que mais a gente tem aqui? Nosso dano 260 para 427. Porra, já de... É, então você vê que a Crone Prime, só que assim, a Crone Prime tá 200 platina com 400, tá? Então a gente tem tanto a Crone Prime, ó, se eu vou equipar pra vocês verem aqui, ó. Dá uma pausa aqui, ó. Essa que eu tô usando, beleza? Ó lá, tá? Tá igualzinho ali, tá, gente? Então essa aqui mata bicho do aço, show? Mas não é essa que a gente vai testar. A gente vai testar a Crone normalzinha aqui, tá bem? E vamos lá fazer uma missãozinha aí de 5 minutinhos, só pra... E vou deixar essa aqui, ó. Que seria o mod normal, tá? Os mods mais normalzinho. Nada aqui muito complicado, vocês sabem onde vai ter que dropar. E vamos agora pro fight, deixar o jogo solo. E vamos ver... Ah, e também, gente, tô aqui, ó. Nós estamos aqui com o Atlas, tá? Lembrando, eu joguei os Gladiator aqui, tá? No Atlas, se você quiser copiar aqui, ó. Tá? Quer que eu monte um outro... Não, vou deixar, deixa o Gladiator. Posso usar até o Inaros. Tá? Lembrando, esses mods aqui, gente, você vai ficar fazendo jornada, tá? Beleza? O resto, você vai pegar o gadgeto, então tá sussa. Vamos lá, fazer uma missãozinha aqui, ó. Pra testar a nossa Cronen normal, no aço aqui. Lembrando, a gente vai no Void aqui. Ah, lembrando, gente, ó, os inimigos têm nível 100+, saúde, escudo e armadura 250%, beleza? Tem chance de cair, só que assim, a chance de cair recurso é maior e a chance de obter mods também é maior. Beleza? Vamos lá. Enquanto isso, o nosso PBT não vai dando nada no vídeo. Ô, PBT, não peço cobra o pessoal aí, que o pessoal às vezes fica, tem que dar like no vídeo, fica assistindo. Não dá like na bagaça. Você tá, né? Até agora aqui assistindo o vídeo, deixou o like? Deixa o like no vídeo. Eu vou gostar. Falou? Deixa o like, vai. É bom pra você. É bom pra sua saúde, viu? Vou avisando. Que coisas ruins acontecem pra quem deixa like. Você tá andando na rua. O caminhão pode passar perto de você, não te ver, né? Não é como que é. Acontece. Não fui ver que te avisou, viu? Tchau. Bom, gente, 5 minutinhos pra gente testar realmente ela aqui, dando no aço. E aí, quem tá iniciando no modo aço, é uma arminha. Vamos ver se... Lembra, vai poder combar aqui, tá? Ah, e também tem o combo, né, gente?
Tá com o Berserk? Tô com o Berserk, né? Deixa eu dar o status de Berserk, vou ver. Opa, pera aí, que eu tava usando. Não era bem. Não ia usar nenhuma magia. Tá no. Tem que trocar o status, peraí. Lembrando, isso aqui não é pra dar crítico vermelho, né, gente? É mais pra matar os inimigos aqui. Depois, se um dia lançar Clone Prime, meu, aí você tá feito. Lembrando, esses mods, gente, você pode estar usando também outra arma, tá? Eu dei o Zepo a Clone aqui. Pra quem estiver jogando aí, você libera todos os parentes com ela. E o Aço dá pra brincar um pouquinho, ó lá. Tá vendo? Tá matando, tá aqui legalzinho. O Atlas, eu não tô usando nenhum tipo de magia. Ele é mais só tanque. Vamos ver como que tá aqui. Mais inimigo aqui. Vou tirar isso aqui. Só deixa esse negócio aqui, eu quero ficar no meio. Eu não vou usar nenhum tipo de magia, tá, do Atlas, senão eu tô com o Ildrin no Atlas. Mas aqui vai só usar só o. Tá tanque, ó. Beleza. Ó. Praticamente aqui tá suave. Aí eu vou mostrar também a build do Atlas, né? Que tá com o Ildrin aqui, ó. Ah, eu tô no gelo também, né? Aí você tá aquele meio assim, gelo. Tá pesado, tá pesado agora aqui, ó. Nossa, que legal, tá pesado. Segura o botão do mouse, ó. Ele dá um pulinho aqui, ó. Tá? O que falta aqui é um pouquinho do alcance. Porque se você usar aquele Time Richard, vai ver, gente, ó, tô com uma mão só, tô apertando o E, tá? É, vai precisar de pegar lá esse suporte ali. Vamos lá. Vamos ver se... Você vai fazer. Já vi o sindicato? Se eu tiver com um pouquinho mais de alcance, eu pegaria os inimigos ali atrás, eu mataria muito mais. Mas dá pra brincar aqui. Meio bolinha, tudo que é lado aí. Ele não alcança ali? Peraí, deixa eu matar isso aqui, ó. Tem que matar essa porcaria aqui, ó. Isso aqui dando dano live pros bichos. Lembra, eu tô no aço, hein, gente. No aço os inimigos são bem mais fortes, tá? Né? Essa arma aqui, pra quem tá iniciando, vai esses mods aí, você vai fazer brincando. É. Deixa eu pegar um outro suporte. Tá calor aqui em São Paulo, rapaz, se soubesse o calor que tá fazendo aqui. Vou pegar mais uma aqui pra garantir. Só matar aquilo lá. E aí, lembrando, gente, você pode pegar esses mods aí, tá? E fazer uma outra arma também, tá? Que é Crone, mas se é 3. Então o carinha que pegou mais CA3 pra isso aqui, dá pra ele fazer de boa, entendeu? Ele não vai fazer o aço, né, mano, que tá mais CA3. Ele aproveita e faz, pega os mods lá e tal. Ih, já tá vindo já o acólito. Cadê, velho? Vamos ver se consigo. Cadê, bichinho? Cadê o bichão? Aqui. Ok, então cadê essa peste? Tá ali no meio. Vamos ver, tá um x1 aqui, hein? Tem que matar esse negócio do meio. Aí, pô. Cadê você? Rapaz, tá um foda-se de bicho aqui. Veio uma mesmo K3 já. The raid is off to a
que acontece? Se eu tiver com um pouco mais de alcance, que é o Prime Richard, isso que seria mais fácil, né? Deixa eu contar o tempo ali. Cadê essa peça de casa ali, ó? Ó, o bicho tá brabo comigo. Eu não matei ele. Cadê? Morreu. Bom, vamos pra extração aqui. E agora eu vou só fazer um testezinho rapidinho. Se a gente usar a outra. Vamos pegar aqui o. Outra postura. Que a outra postura vai ser. E outro, uma outra postura. Eu tava. Ixi, 20 segundos. 20... Calma, filho, não vai querer me quebrar aqui. Muita calma nessa hora. Já é mais fácil fazer assim. Vamos lá. Agora já tem só 5 minutinhos a outra, gente. Pra gente comparar a outra postura e o Prime Richard que tem que ter mais alcance. Beleza? Vai ficar 3 e vem aí. Bom, pra. Assim. Com relação a Prime, tem uma diferença. Boa. Só que assim, nessa aqui não fica. Ela fica mais lenta. Porém. Ah, isso que eu posso. Sabe o que eu posso deixar mais rápido? Agora que eu lembrei. Eu posso usar um outro Gladiator. Um Gladiator. Aqui, ó. Vocês vão entender agora o que eu vou fazer, ó. Olha a diferença. Como vocês acompanham aqui? 5 minutinhos. Não vai cair o dedo, não. Você vai falar, ah, não, mas o vídeo fica longo. Fica longo, mas você vai entender, pelo menos, gente. Tem vídeo muito curto aí que o pessoal faz, você não entende piciroca nenhuma. Eu era um desses. Quer ver aqui, ó? Presta atenção que legal, ó. Olha só. Tem um Gladiator aqui, ó. Lembra que ontem ensinei, né, a formar os Gladiator, quer ver? Tem um de saúde. Tá, beleza. Vamos ver se na minha arma tá aqui um. Vamos trocar aqui, ó. Tá, olha só que interessante aqui, ó. Ó, que legal. Vou pegar esse Gladiator aqui, ó. Olha só. Eu poderia tirar esse daqui, tá? Duração de combo. Vou fazer o seguinte aqui, ó. No status, ó. Talvez eu tiraria esse daqui. É que meu status vai cair muito baixo, né? Talvez eu tiraria esse aqui, ó. Pronto. Tá? Pera aí. Ah, gente, ó. Isso aqui vai ser melhor. Isso aqui, ó. Tá certo. Eu fiz um teste aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Não uso o dano crítico. Uso isso aqui, ó. Tá? Foi uma falha nossa. Mas vamos fazer, ó. Agora vamos testar exatamente ela desse jeito aqui, ó. Tá? Com esse Gladiator, tá? E com essa postura. Show de bola? Vamos lá. Aí você vai ver. E também estão com um maior alcance também aqui, né? Beleza? Vamos ver agora na prática como vai ficar. Fica aí até o final. Aqui eu vou testar a Crona, hein? Acho que agora. Porque aquele mod do crítico era pra um dano crítico, mas eu não fiz pela crítica, tava indo pro outro vídeo. Mas acontece, mas vamos lá. Aí vamos ver, é bom que você testa aqui. Aí você vai ver, gente, como que um mod faz uma alteração enorme na build. Vamos lá. Mas agora pra vocês comparar, né? Porque assim, vocês viram 5 minutinhos com aquele mod, né? Agora vamos lá. Agora eu vou... O que acontece? Eu vou bater muito mais rápido. Vou matar mais rápido. É por cima, eu vou vir por aqui mesmo. Aqui, vamos ficar aqui, ó. Ó, já tá viralzinho, né? Melhorou. O que vocês acham que melhorou, gente? Fica até o final, que vale a pena. Olha a diferença. Olha a diferença do mod já. Já tô notando, né? Tá notando? Quando vim o. Ó, já deu uma diferença enorme já, né? Ó, hein? Ficou legal aqui. Então essa bicho ficou melhor. Mesmo se pega o bicho mais tanque aqui, ó, ele tá sentando, ó, com alcance, ó. É, essa aqui ficou ideal. Tá vendo? Por isso que eu não gosto de editar vídeo. Porque vocês não iam ver esse erro aqui, tá vendo? Que esse mod ficou muito melhor, ó. Nossa, o bicho tá rápido demais. Olha lá. Aí, pronto. Dá pra fazer de boa. Aí, ó. Só cansa o dedo, viu? Confesso que. E quem tiver começando aí, montar uma crone dessa aqui, com esses modzinhos, rapaz. De mais nada, não. Você vai fazer o normal, esse seu aço de boa. Só não pode vir, sabe quem? O Stalker.
Meu, eu tô defendendo pro sindicato, hein? É o segundo. Minha dívida pro sindicato tá alta, rapaz. Vocês estão mandando todo mundo me cobrar. Vamos ver o que temos aí. Ó. Nossa, e vem justos aí. Rapaz, o bicho tá pegando do meu lado aqui. Eu tô devendo muito pro sindicato. Tá no meio do bicho, ele tá no meio. E quem disse que o Atlas não é bom, hein, gente? Aí, ó. Aí o Atlas, metendo bala. Ele mata por prestação, mas ele mata, viu? Olha lá. Aí, já matei isso aqui, ó. Matar essa porcaria aqui, ó. Isso aqui fica aqui, dá, fica com o escudo. Você para tudo e vai aquilo lá, entendeu? Se puder ficar mais tempo aqui, melhor, tá? Deixa eu fazer o ataque pesado aqui, ó. Bom, tá bom. Ó, não pegou nenhum like suporte ainda. Tá de boa. Então, o que acontece? Como eu tô botando mais rápido, né? Fica mais tranquilo ainda, né? É. Isso que eu posso usar magia aqui. Eu nem tô usando magia do... Aqui do Atlas, aí eu tô usando aí o Dream. Se eu usar a parte de magia da Eldrin, pode pensar que não usei nada, gente. Não usei nenhuma magia. Olha lá. Ó. Minha cachorrinha tá aí, cachorrinha. Vamos pegar mais um like suporte agora. Gente, praticamente eu tô só apertando o E aqui, tá? Literalmente, ó. Ó, tô apertando o E, ó. Tá? Mais nada. Só literalmente. Só que como vai vir. Eu vou pegar só um like suporte pra garantir aqui, vem cá. Tá com 40 e poucos por cento. Aí eu já pego aqui. Já garanto que já tem dois aqui, ó. Olha os status trocando lá, você viu? Continua trocando lá, olha lá. Olha lá. Ih, vamos aqui com a cabeça agora aqui. Vamos ver agora quando vir o Alcólico, né? Você vai querer tirar minha magia? Brava aí. Geralmente quando eu fico aqui, gente, eu sempre fico quase uma hora, né? Aí dá pra pegar o Bezek, né? Então você vai ter que montar uma bidzinha. O Bezek vai ser velocidade de ataque. Você puder ter, montar. Opa! Essa Lich aqui que veio, ó, a Lich G3, aqui, ó. Ela é do Octavio. Vou trazer uma bid do Octavio depois, gente. Sem copiar ninguém, só fazer a minha e a própria bid, né? Esperando vir o... Vou pegar mais uma aqui. Só pra garantir. Não tô usando armas, tá? Pra trocar nada. Tô só, exatamente só com a... Com a Cronen, tá, gente? Podia estar usando uma outra arma pra dar status, pra trocar alguma coisa. Estamos só usando a Cronen, tá? Mais nada, só o Atlinhas aqui. Pra vocês verem que... Foram três formas. É, foram três formas, um reator Loki. Cadê o. Tá atrasado a poli. Perfuração. E vai. É lógico, depois, gente, tem alguns mods, algum adaptation, você vai ter que vai. Porque assim, quando você for liberar o aço, pra você vir aqui, você vai ter que liberar todos os planetas, tá? Pra poder chegar aqui no aço. Pra chegar no aço, você vai poder depois fazer arbitragem. Arbitragem, ó, esse bichinho aqui dropava alguma coisa. Arbitragem, você vai ter a possibilidade de pegar os mods adaptation, né? Aí você vai poder fazer o aço.
É, o cara não veio, vambora aqui, vai. Não veio. Mas ficou bacana, gente. O vídeo ficou legalzinho. Vou pegar, clicar aqui, já que ele não veio. E vamos embora. Porque se bobear, eu esqueci de estar gravando. Se bobear aqui, gente, eu passo aqui um bom tempo. Vamos lá. Beleza? Só aqui pra extração aqui. Se deixar, meu, vai passar aí. Vou estar aqui. Vou ficar aqui até amanhã. Bom, resumindo, essa segunda parte ficou melhor, gente. Beleza? Deixa o likezinho no vídeo. Eu vou só no finalzinho repassar aqui um pouco da build, tá? Que o vídeo já passou de 20 minutos. Não tem jeito, rapaz. Eu empolgo, a vida pensa que o vídeo é live, vai indo e vai passando tempo. Vamos lá. Bom, isso, essa arma, mas se é 3, rapaz, dá pro cara, ó. Lógico, não é igual uma Clone Prime, você também tá vendo o quê? A Clone Prime é 200 platina, mas até lá você pode estar trocando, tá, gente? Vamos lá. Resumindo, vamos aqui pra finalizar aqui nosso vídeo, tá? Então nossa build foi boa pra Clone, normalzinha, né? A Clonezinha tá aqui, ó. Tá, estamos aqui ó, com o Gladiator Vice, tá, para aumentar a velocidade de ataque, mais um Berserker aqui, tá? Aí colocamos aqui ó, para aumentar um pouco a duração do combo, tá? Aqui, gente, o que vale a pena, ó? O que vale a pena aqui? Eu aconselho assim, aí a coisa ia ficar... Ah, gente, ó. Sabe o que você podia fazer aqui, ó? Que também ficaria muito bom, que eu comi... Que outra coisa que pode fazer, gente, faz isso, ó. Whipping Hounds, tá? Aqui, agora que a coisa ficaria legal, aqui, ó. Tira... Ai, meu Deus do céu, tinha que ser isso aqui, ó. Tira a condição de overload. Ó, vamos fazer aqui, ó. Você vai fazer o seguinte, ó. Vou deixar pra vocês testarem com essa mídia aqui, ó. E vai ser excelente. Whip Round, tira a condição de overload. Alcance. Aqui, ó. Acho que isso aqui. Ó, tudo bem que tá 50% de status, mas assim, ó. Rapaz, essa aqui ficaria boa. Se você colocar depois isso aqui, ó, alcance. O Prime Rich aqui, ó. Acho que aqui seria tipo o ponto. De ebulição da build, ó. Aqui, ó, gente, ó. Essa aqui, tá? Que seria muito boa. Ó, chance crítica com um ativo múltiplo de combo, beleza. E tem aqui, ó. E tem Whip Rounds, tá? Você testa dessa maneira aqui, gente. Beleza? Então deixa um like no vídeo. Se deixar, o vídeo vai passar em meia hora. Fala, gente. Então deixa o like no vídeo aqui. Vamos agradecer o pessoal rapidinho aqui que anda apoiando o canal. Dá um abraço pro Luiz Augusto, Belkit, Luan Anderson, JR, Fábio Romero, Paulo Gomes, André Costa, Big João Brabo, Gabriel Paiva Freitas, Luiz Antônio Palma, Denis Luiz Luquetas. Falou, gente. Abração pra todo mundo aí. E fui. Valeu. Deixa o like no vídeo, que o vídeo passa quase meia hora. Ave Maria. Valeu. Tchau. Deixa o like.